Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Bem-vindo ao canal Deila Virgílio. Como vocês viram aí no comecinho, né? Aqui na nossa manhã, passei no horto, dei uma olhadinha nas plantas, olhei os preços e comprei esse saco aqui, ó. Agora tô preparada esse saco de terra. E passei também no supermercado, comprei umas mudinhas de planta que tava com precinho bom, como eu mostrei no vídeo para vocês. E agora eu vou aqui, né, cuidar delas, replantar algumas. E também tem aqui, vou mostrar aqui, umas que eu achei na rua. Aí, né, eu já tava com uns vasinhos aqui há bastante tempo guardado. Vou aproveitar para plantar. E algumas dessas que eu trouxe aqui do supermercado, eu vou dividir, né, fazer a mudinha e plantar também. Fica aqui no vídeo, vamos lá. Então, pessoal, aqui eu tô mostrando pra vocês como que estava a minha parede, né, aqui na minha lavanderia. Tristinha, sem vida, né, sem plantinha, porque as minhas tinham morrido quase todas. E aqui a parte da frente também, olha, como que tá triste, feio. Mas vamos mudar isso aqui agora nesse vídeo. Vamos lá. Deixa o like, deixa o comentário e se inscreva no canal. Aí aqui, ó, pessoal, eu tenho essas mudas aqui de peperônia. Peperônia eu comprei três, né? Peguei as melhorzinhas, tava num preço muito bom. Tava R$14,99. Tem essas daqui também de... Eu vou lembrar o nome, vou colocar aqui embaixo pra vocês. Mas eu esqueci agora. E tem essa daqui também, ó, begônia. Essa begônia tinha vários preços, vários tamanhos. Essa aqui, se eu não me engano, eu paguei R$5,99 ou R$6,99. E tinha maiores também, com um precinho maior. Mas aqui, como o intuito é elas crescerem, né, multiplicar, eu peguei essa mudinha mesmo. Vamos lá. Vou começar botando terra nessas peperônias, que aí eu já tiro ela daqui, pra poder me liberar um pouco de espaço. E a peperona eu vou deixar pra, tipo, tirar a muda, mais pra frente um pouco. Porque essas daqui estão bem bonitas. Mas aí eu vou, né, botar mais uma terra pra poder elas se fortalecerem mais. Pra quando a gente tirar a muda, ela está melhor. Tem aqui também, ó, essas daqui, eu não sei o nome, foi essa que eu achei. Essa daqui, ó, é 11 horas. Eu deixei, ela estava bem mortinha, mas aí eu deixei elas aqui na água de 2 dias. Ó, já deu até florzinha aqui, ó. Essa amarelinha aqui, ó. Deu até florzinha aqui mesmo no balde. Essa aqui já deu uma florzinha aqui no balde mesmo também. E agora vamos cuidar delas e embelezar, né, a nossa casa. Então, pessoal, lembrei aqui, é antúlio vermelho. Aí eu tenho esses vasinhos aqui também, que eu achei lá na frente, lembrei, né? E vou usar eles também para botar o entulho, antúlio na parede.
E vou botar as outras, essas daqui, a begônia, nesse outro vaso aqui. E as que sobrar, os vasos, eu vou botar naquele outro vaso. Aquelas outras que eu achei na rua, eu vou botar nesses vasos que sobrar aqui. E vou botar em algum desses vasinhos aqui que eu tiver. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou começar colocando a brita, né? Que é a pedra, né? Como a pedra. E vou forrar com esse paninho aqui, ó. Pra poder ajudar a segurar a terra na hora que molhar as plantas. Aí, gente, eu vou fazer o quê? Vou soltar ela aqui. Olha só como ela tá com bastante raiz. E vou dividir aqui no meio, ó. Pra poder a gente colocar metade num vaso, metade no outro. E assim de dois, vamos fazer quatro. Tirei aqui, ó. Aí eu vou vir aqui com a faquinha. Vou cortar. E vou passar aqui, ó, um pouquinho de canela que ajuda a cicatrizar. Então, gente, vim aqui na frente, né? Não vou dar spoiler, mas vou mostrar aqui uma gradezinha que eu tinha, que eu tenho, tava lá no quarto sem utilidade.
Aí eu tive uma ideia aqui, Evandro vai fazer aqui, vai mostrar para vocês, para a gente colocar mais umas plantinhas aqui na frente. Vou mostrar, vou virar aqui para ele falar para vocês. Então, pessoal, vou colocar esse suporte aqui, né, da planta. Eu improviso, mas creio que vai ficar legal. E a gente vai mostrar para vocês aqui. Já vamos colocar essa travinha aqui para travar ele ali, ó, e ficar bem fixo ali na grade. Aí vamos travar ele aqui, né? E o outro cá embaixo, entendeu? E para não ficar um na reta do outro aqui, para ficar uma paisagem legal. A gente vai mostrar para vocês agora. Agora, pessoal, voltando aqui, né? Vou fazer o mesmo processo com a begônia. Ela aqui, ó, essa daqui mesmo, ó, já tá com bastante mudinha, ó. Cada pezinho desse aqui é uma muda. Mas aí eu vou partir ao meio, dividir ao meio, para poder elas crescerem mais, né? Ficar mais desenvolvida para depois reproduzir e replantar se precisar. Agora que já liberou espaço por aqui, vou cuidar dessas daqui, vou ver qual que vai dar para poder aproveitar e aproveitar os vasos que sobrou aqui, né? Vamos lá, vamos tentar aproveitar todas. Where are the skies?
gente, olha como ficou o resultado dessas daqui. Essas daqui foi a que eu reaproveitei, né? E vamos torcer para elas ficarem firmezinhas e crescerem bastante, ficar bastante lindas. Vou mostrar as outras para vocês. Olha como ficou lindo, me diz. Olha só, essa daqui, gente, é tão linda que parece até que é de mentira. Aí ficou assim, ó, nessa parede. Depois eu vou comprar mais vasos, né, aos pouquinhos, comprando mais planta, para poder a gente voltar, né, com ela, essa varanda aqui bem viva, bem bonita. Olha aqui, coloquei aqui a peperômia, a begônia, olha só como que ficou bem bonito. Mesmo dividindo elas, ó, os vasinhos ficou bem cheia, olha só. Aí aqui também ficou a outra peperônia, aqui ficou a begônia e ali em cima, vou mostrar pra vocês, vou subir aqui. Ficou daquelas que eu também tô tentando salvar, né? Essa daqui eu não sei o nome ainda, mas eu vou procurar saber. Se eu não me engano, é peperônia também, da roxinha, mas eu vou ver. Olha só que lindo. Ficou mais uma peperônia ali, ficou mais alguns ganchos, né? Que com o tempo. Outra vida, né, ao ambiente. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês, deixa um comentário aqui, né, pra gente. Você que é amante das plantas aí também, bota aqui no comentário pra mim. Plantinhas que você sabe que são de sombra e com gosto de luz, porque aqui nessa varanda a gente não pega luz de sol direto. Você deixa aqui pra mim, tá bom? Muito obrigada a todos que você que assistiu até agora. Beijão e até o próximo vídeo.